Comercial de TV. O que você acha de ter um amiguinho especial para amar? Uau! Espalhe o amor pelo mundo, espalhe o amor pelo mundo. Nesse Natal, dê um presente de amor para os seus filhos. Dê a eles bichinhos da paz e... Espalhe o amor pelo mundo, espalhe bichinhos da paz, espalhe o amor pelo mundo. É uma grande fase para o presidente da Brinquedos Tremendos. Os bichinhos da paz estão vendendo um absurdo. Toda criança quer um desses de Natal. Então vamos lá. O que o seu bichinho da paz faz que o meu não faz? Você quer ver? Espalhe o amor pelo mundo. Espalhe o amor. É, todos eles fazem isso. Mas eles conseguem fazer isso? Agora, você vai fazer exatamente o que eu mandar. Ho, ho, ho! O shopping de Landmark quer espalhar o amor para todas as crianças neste Natal. Não é, Mamãe Noel? Tem razão, é isso aí, Papai Noel. Duendes, continuem trazendo os bichinhos da paz. Vamos! Relaxa lá. Quer dizer, Mamãe Noel, a gente tá ligado. Ah, isso é tão humilhante. Ser duende de um Noel de terceira. Ah, qual é? O King tá indo muito bem. E é um bom modo da gente ganhar uma graninha no Natal. Como é que é? Cadê o brilho, hein? Cadê a alegria? Eu devia ser o Noel. Será que os diretores do shopping não entendem de talento? Foi por isso que pegaram o King. Cadê o carregamento especial para a Ilha de San Bruno? Bem aqui, Sr. Ross. Pronto para partir. Cancela. Manda esse aqui no lugar. Tudo bem. Claro, chefe. Como o senhor quiser. Ho, ho, ho! Mais um bichinho da paz, por favor. Ho, ho! Ei, sem empurrar, crianças. Eu tenho muito amor para dar. Queremos bichinhos da paz! Queremos bichinhos da paz! Não olhe agora, Noel, mas o amor acabou de acabar. Você tá brincando, não tá, Mamãe Noel? Oh, oh, oh! Vão olhar lá atrás, duendes! Vão lá, vão! Manos, duendes, só tem caixa vazia aqui. E aí, crianças, já viram um duende fazendo isso? Pra você também! Ron, Shark, vão até a fábrica de brinquedos e tragam mais bichinhos da paz. Ah, por favor, mano presidente. Precisamos de mais bichinhos da paz pro shopping, senão o Noel vai entubar na onda errada. É, ele quer dizer que precisamos muito da sua ajuda. Agora mesmo. Estamos completamente esgotados para o Natal. Esta é minha última caixa, mas podem pegar. Tem mais algumas no mostruário que vocês podem pegar. Vamos nessa? Uhul! Muito legal! Valeu, cara! Ah, ele disse que podia pegar todos. Feliz Natal, crianças! Como os meus duendes estão se saindo? Esse é o último, Noel.
Pessoal, crianças, desculpe, mas este é o último bichinho da paz da oficina do Papai Noel. Eu quero ele pra mim. Não, mas, crianças, não façam isso sem discussão. Agora pode ficar. Quem vai querer um brinquedo quebrado mesmo? Tudo bem, garotinho. Não esquenta. O Noel vai consertar. O quê? É mesmo? Oh, claro! Eu só preciso voltar pra minha oficina no Polo Norte. Você pode vir buscar amanhã, eu prometo. Obrigado, Papai Noel. Acho que já espalhamos amor demais pra um dia só. Aquelas crianças são mais difíceis do que os mutantes. Ei, por que você não experimenta amarrar fita em 500 bichinhos da paz? Notícias. Eu sou Michele Moreno. Líderes das 10 nações mais poderosas do mundo estão finalizando sua conferência de economia mundial com uma comemoração de Natal com suas famílias. Prontinho. Agora eu vou abrir o cérebro eletrônico dele pra ver se eu conserto o brinquedo. Espalhe o amor pelo mundo. Espalhe o amor. Muito melhor. Mundo. Mais um espalhe ajuste e vai ficar perfeito. Pelo mundo. Espalhe o amor. Espalhe o amor. Cara, isso é que eu chamo de amor difícil. Uau! Ainda bem que ele não odeia a gente. Você tinha que abrir a boca. É, tá na cara que esse brinquedo não gosta de ser manipulado, mas nós também não. Agora, esse bichinho da paz foi pulverizado. Hã? A gente acabou com ele, mas ele tá tentando se remontar. Espalho amor. Agora já era. Que louco! Mas que tipo de brinquedo é esse? Não se fazem mais brinquedos como... Hawk! Sim? Quais são suas ordens? Mano, você tá legal? Legal? Eu acho que sim. Eu não me lembro de nada. O que foi que aconteceu? Aquele brinquedo acabou injetando em você um tipo de chip de controle da mente. Mas por que é que tava num brinquedo? Boa pergunta. Acho que tá na hora de fazer uma visita à fábrica de brinquedos e descobrir exatamente pra que servem esses brinquedos. Pessoal, vamos nessa! Vamos! Não sei do que vocês estão falando. Meus bichinhos da paz são inofensivos. Ah, é? E quanto àqueles que atiram laser? Você faz perguntas demais. Oh, os mutantes, eu já devia saber. Caramba, quanto brinquedo feio! Polichinelo do Axel pro Natal. Eu ouvi dizer que ele chuta muito bem. A polícia. Vamos embora. Socorro!
aqui! Me ajudem! Te peguei! E eu peguei você! Oh, mandou muito bem, cowboy! Eles estão escapando, mas parece que os policiais estão bem perto. E estão mesmo. Olha só, saca só essa, pessoal. Mais um daqueles chips malucos. Quem são vocês? O que está acontecendo? Você não lembra? A memória dele foi apagada, igual a minha. A última coisa que eu me lembro foi de um cara tentando me vender. Cara? Mas que cara? Cabelo claro, o nome dele era Sr. Janus. Lee. É claro, e se os mutantes estavam aqui, o Lee não pode estar muito longe. Mas o que será que o Lee pode querer fazer com os brinquedos? E por que ele ia querer controlar a mente das crianças? Hã? Não são as crianças. Os bichinhos da paz, o estouro deste ano. Até os membros da Conferência Econômica Mundial estão enviando mensagens de paz e amor através desses brinquedos para seus próprios filhos. Tem razão. O Lee não está atrás das crianças. Ele está atrás dos pais na conferência. Ele quer controlar as mentes dos líderes do mundo livre. Quero agradecer a Brinquedos Tremendos por doar esses bichinhos da paz como símbolo de paz e harmonia para as crianças do mundo nesta época especial do ano. Aquela ilha é o lugar mais bem guardado do mundo. Não vão deixar a gente chegar nem perto. Eu tive uma ideia, mas é meio estranha. Vamos lá! Acha mesmo que vão deixar a gente entrar só porque parecemos o trenó do Noel? Não, Rock, mas com tanta rede de TV transmitindo, eu tô achando que eles não vão querer ser vistos explodindo o Papai Noel em pleno céu. Mas e aí? Eles não vão acreditar na história do brinquedo malvado. Claro que não. Vamos apenas dizer que o Noel vai entregar mais encomendas a brinquedos tremendos. Deve servir pra nos deixarem aterrissar. Então temos que encontrar um jeito de acabar com a raça daqueles brinquedos hostis. Se não for tarde demais. Boa noite, filha. Durma bem. O bichinho da paz disse que quer dormir no seu quarto essa noite, mãe. Ah, meu amorzinho. Mas eu acho que ele prefere ficar com você. Não, mãe. De verdade, ele disse que quer. Por favor. Meu chip vai transformar esses líderes em marionetes, Tilly. Assim, logo logo vou poder começar as minhas clonagens em nível global. E quanto ao Manning e seus amigos? Se eles se meterem no meu caminho, vou estar preparado. Papai? Volte para a cama. Mas... Volte para a cama agora, filho. Tá bom, papai. Boa noite, Sam. Posso ajudar? Oh!
Acesso permitido. Existência bélica completa. De volta ao seu posto. Ah, excelente. Eu estou agora no controle total das defesas da ilha. Entre. Ah, e bem na hora. Este vai ser o melhor presente de Natal que eu já recebi na vida. Destruam eles! Destruam eles! Legal, estamos entrando. Com as câmeras filmando, eles não vão se atrever a... Oh! Que é isso? Ninguém mais acredita em Papai Noel? De dar uma de Papai Noel mesmo. Mas onde está o espírito de Natal? É, beleza! Destruam eles! Mas você não vai pegar nenhuma pelinha da minha plumagem. Abaixem, crianças! Por que os bichinhos da paz estão atacando você, Papai Noel? Estão com defeito. Eu não devia ter saído da minha oficina. Eu vou falar com os meus duendes sobre isso. Na verdade, sou o duende do Jolan. Peguem o Meg! É, eu sou o cara! Você tem mesmo que levar nossos bichinhos da paz embora, Mamãe Noel? Infelizmente, sim. Mas eu tenho brinquedos novos, lindos pra vocês. Cortesia da Brinquedos Tremendos. O quê? Pai! Quem são vocês? O que estão fazendo aqui? Por que estão levando os brinquedos das crianças embora? É uma verificação de última hora. Bom, precisamos voltar correndo pro Polo Norte. Papai, o Noel acabou com a raça dos bichinhos da paz. Claro, meu filho. Espera, vamos tirar uma foto. Que tal vocês e seus duendes tirarem uma foto com a gente? Claro, por que não? Oh.
isso foi só o começo, Manny. A batalha está longe de terminar. Ho, ho, ho! Feliz Natal pra todos! Pronto, baixinho. O Duende Axel e eu fizemos este bichinho da paz especialmente pra você. Oh, devagar. Deixa eu te mostrar como um ator profissional faz o Noel. Não! Aqui, garoto, o Noel Hawk deseja você um Feliz Natal! Ho, ho, ho! Loco de Olope, espalhe o amor pelo mundo! Uau, que tipo de brinquedo é esse? Nós chamamos de bichinho de Olan. É legal, né? Muito legal! É, acho que o bichinho de Olan espalhou o amor em você, cara. Ai, o amor dói!